Plantão veneno. Olha só, meus amigos, passarinho preso na gaiola. A guarnição do sargento Marques, informações que ele estava pegando uma penosa. A respeito do roubo dessa galinha aí, guerreiro. O que tem a dizer aí, rapaz? Eu não tenho dizer pra ninguém, não, pô. Roubou essa galinha mesmo? Roubou, faz tudo. Hein, que é isso, rapaz? Tá zangado por quê? Procede essa informação. Ele falou aí. Roubei porque eu sou zoado, só. Tá zoado. Ah, né? Sim. Pegou quantas galinhas? Foi quantas galinhas lá? Tem nada pra contar pra ninguém, não. Como é teu nome? É de estimação, né? Não tem nome, não. Tá aí, rapaz. Ele tá sendo apresentado. Tá aqui, né? Roubou a galinha aqui do irmão. Conversar aqui de boa aqui com o irmão. Irmão, como foi que o senhor se deparou com essa situação aí? Fala de boa aí. Rapaz, essa galinha, ela é de estimação. É uma índio gigante, ela é grande, ela. A gente faz vídeo com ela e quando for hoje pela manhã, eu sempre boto ela para dormir lá numa casinha lá e fecho a porta. Aí minha esposa disse, rapaz, a porta da Gigica ali tá aberta. Foi tu que abriu? Eu digo, não. Aí nós caçamos ela, caçamos. Aí eu fui lá no vizinho. O vizinho disse, rapaz, o Lourinho tava bebendo ontem aqui na vila aqui. E aí a gente já deduziu tudo. E quando eu cheguei lá, ele foi e me confessou na casa dele, né? Aí ainda me pediu R$20, disse que pra poder receber a galinha. E aí eu digo, rapaz, eu te dou os R$20, eu te dou até o galo se for possível, mas me devolve a Gigi, que a Gigi que ela é de estimação. Aí ele disse, não, pô, tá no Bacabá, vambora. Eu digo, pô, vambora. Onde é que tá? Tá na Trizidela. Quando chegou lá na Trizidela, ele ficou me embromando ali, disse, agora tu me dá R$5 aí que eu vou lá. Chamar o cara aqui, que ninguém pode ir lá na casa dele, não. E eu não sou marinheiro de primeira viagem, tenho 52 anos, sou vivido. E aí eu digo, rapaz, não te dou não. Aí eu fui e mandei o mototáxi chamar os homens. Como é o nome da sua galinha? É Gigica. Como é o jeito dela, da Gigica? Ela é uma amarelona, grandona, índio gigante. É uma galinha de estimação, ela é bem entendida. Eu tenho um vídeo e tudo com ela. Muitos vídeos. Tá ok, rapaz. A gente vai pegar esse vídeo com o irmão, a gente vai postar aqui no nosso canal, né? A respeito aí dessa situação. Quem viu a Gigica, rapaz? A Gigizinha do irmão. Onde é que o senhor mora, irmão? Lá na... Povoado São Benedito. Povoado São Benedito. Levaram a Gigi do irmão. O Lourinho teria pegado aí. Essas seriam as informações. Falar de boa aqui agora com o sargento Marques. Ele confessou que roubou a galinha aí, né? A galinha, segundo o senhor ali, proprietário, disse que essa galinha vale mais ou menos R$500. Aí quem sabe a dificuldade dele... Vale 10. Vale 10. Que é isso, rapaz? Não vale nem 10. Aí o proprietário falou, né? Aí... Começou com ele, ele confessou que ter furtado a galinha lá e vendeu pro mototáxi aí, chamado Adão. Segundo ele, entendeu? O Adão lá na atriz dela, né? É, esse que é o mototáxi aí, vendeu por 20 conto. Pra esse Adão. Segundo ele aqui, que vendeu, entendeu? Uhum. E ele confessou tudo aí. Confessou na reportagem de vocês aí, confessou, entendeu? Aí vamos apresentar aí pro delegado tomar as providências, o que vai ser feito aí com o proprietário aí da... E o Adão aí, a polícia vai atrás tentar capturar esse Adão, que teria comprado esse produto? A gente não conhece, não sabe nem quem é, entendeu? Ele também... Aí então, vem pra isso aqui pra terminar as investigações aí. Será que a Gigica não já virou um caldo, sargento? Rapaz, não é difícil não, viu, senhor? Rapaz, essa galinha de 500 conto aí. Nós trouxemos o irmão dele semana passada aqui, o irmão dele, não foi? E o Lourinho é zangado, né, sargento? O Lourinho é duro, é duro. A guarnição que atendeu a ocorrência. Esse aí, o Lourinho, mais de 500 conto, que raça. O R10, tem esse R10 aí? O R10. É, tá parecendo aquele cara do filme, rapaz, não é? Rapaz, é o R10 da guarnição. A guarnição hoje tá boa, rapaz. Todo mundo com os olhos brilhando. E a Gigica, né? A Gigica que o seu Lourinho pegou. A galinha de 500 conto, gente. Tu vendeu ela por quanto? Teu pai, eu vendi pro teu pai. Respeita meu pai. Ele não tá nem aqui. Não tem nada a ver, rapaz. Que é isso? Ele não tem culpa que o Romarinho é repórter. Não fala dele, não. Tu ia gostar se eu falasse do teu pai? Ia, Lourinho. Respeita papai. Mas essa galinha tu vendeu pra quem mesmo? Pro Adão, foi? Não foi não, sei quem é esse Adão não. Não, né? Quem é não? Mas a galinha... Tu deu um padrão no mundo, sei quem é a boé. Ah, sim. Mas é que... R$500, Lourinho. Deu prejuízo aí pro cidadão. Diz que lá todo mundo te considerava, tu não considerou a Gigica do irmão. Não considera ninguém não, senhor. O senhor não considera ninguém não, né? Ele me considera, não considera ninguém. Rapaz, só tem na hora. Tá na hora, calma, rapaz. Não vai fazer assim com o Romarinho, não. Tá aqui, rapaz, o Lourinho. A Gigica vale em torno de R$500. Atenção, seu Adão. Entrega a Gigica, rapaz. Não vai fazer um caldo com ela, não. Pelo amor de Deus. E tá aqui o sargento Marques atendendo essa ocorrência. Ele doido pra comer o caldo da Gigica, né? O sargento Marques amanhã tomando um chope, mas só que não deu.
E aí, a jijica do cidadão, né, do irmão, terminou nessa situação, né, rapaz? Atenção, seu Adão, devolva. O seu irmão, né, ele juntamente com a esposa dele, tá passando por uma situação difícil, viu? Por conta que era um animal de estimação. E aí, era a cria dele lá, praticamente, só tem a jijica como uma filha, né? Praticamente, é, tem uma, tipo uma pessoa, não é uma pessoa, é uma galinha, mas é de estimação e é muito sabida por sinal. Rapaz, essa galinha só tem 6 meses. Ela só tem 6 meses. O senhor comprou ela por quanto? Só tem foto do vídeo, tem? Eu tenho um vídeo. Tem foto do vídeo. O senhor comprou ela por quanto? 500, foi? Não. Ela? Não, eu criei ela desde pequenininha. Ela vale em torno de 500, né? Ela vale em torno de 500. 500 reais. Não um bom ele. Deve debochado esse camarada aí, deve debochado aí. O cara pode dar umas pancadas no bicho desse daí. Aí quem é ruim é o cidadão. Revolta, né? Revolta, sempre vai revolta, pai. Eu não dei umas pancadas dele considerando o pai dele e a mãe dele, que eu tenho consideração por eles. Porque senão eu tinha pegado ele de panada lá dentro de casa mesmo. Tá aí, rapaz, o Lourinho aqui tá debochando do irmão, tá aí toda essa situação, né? Vamos procurar a Jijica tem que aparecer, gente, vamos fazer uma campanha, atenção seu ladrão que comprou aí a Jijica. É, fala de boa aqui pro Romarinho, rapaz, vamos fazer a entrega da Jijica pro irmão ainda hoje. Fala de boa no 981-131-66, oh meu Deus do céu, a Jijica sumiu!